Olá, acompanhe agora as principais notícias do Parlamento Municipal de Santa Maria. Na sessão ordinária do dia 26 de abril, os vereadores aprovaram dois projetos de lei que denominam ruas da cidade. O primeiro denomina oficialmente de Rua Miramar Monteiro de Almeida, uma rua localizada na Vila Almeida, bairro Pé de Plátano. Já a segunda matéria denomina de Rua Verdes Pampas, uma via localizada no loteamento Verdes Pampas, no bairro Camobi. Já na sessão do dia 28 de abril, os parlamentares aprovaram três projetos de lei. O primeiro denomina oficialmente de Rua Basso, uma via localizada no loteamento Basso. E também denomina de Rua Ubner, uma segunda rua localizada na Rua 2, com início na Rua 1 e com fim em terreno de propriedade particular. Já a segunda proposição denomina de Travessa Casimiro de Abreu, uma via situada no bairro Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E a terceira matéria ajusta a denominação de uma rua localizada no bairro Tomazetti, como Clarice Lispector. No dia 28 de abril, a Comissão de Orçamento e Finanças debateu o projeto de lei de origem do Poder Executivo que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento no valor de 3 milhões de reais. O recurso é destinado à concessão de subsídio tarifário ao transporte público coletivo urbano de passageiros aqui no município de Santa Maria. A reunião contou com a presença de integrantes do Poder Executivo. O procurador jurídico do município, Guilherme Cortes, informou a retirada da tramitação do projeto no Legislativo para ajustes da matéria. No dia 27 de abril, a Comissão de Saúde e Meio Ambiente promoveu uma reunião de trabalho para tratar da fibromialgia e das práticas integrativas complementares em saúde. Além de representantes da comissão, estavam presentes pessoas diagnosticadas com fibromialgia e representantes de instituições envolvidas com a temática. Acompanhe tudo o que acontece nas sessões e demais atividades do Poder Legislativo de Santa Maria na íntegra através do site da Câmara, que é o www.câmara-sm.rs.gov.br. Também através do canal aberto 18.2 e das nossas redes sociais. TV Câmara, a tela da cidadania.